Espírito Santo de Deus, preciso de ti. Bem-aventurados mansos, porque eles herdarão a terra. Eu estava pensando esses dias, bem-aventurado os mansos. O Senhor, quando trata das bem-aventuranças, Ele sempre fala: os que choram serão consolados. Aqueles que choram serão consolados. Mas quando ele fala de os mansos herdarão a terra, não conecta muito o contra e o a favor. E eu estava pensando, os bem-aventurados mansos porque herdarão a terra. E eu fui no significado de manso. É tranquilo, calmo, paciente. Então, se você for analisar, e eu quero que você caminhe comigo nessa noite, se você for analisar, mais do que força, você tem que ter tranquilidade. Mais do que força, você tem que ter paciência para herdar a terra. Sabe, esses dias eu abracei o pastor Marcelo aqui quando ele ia ministrar, e eu usei uma frase que nós usamos muito aqui, usamos nas redes sociais, e eu virei para ele e falei assim: pastor, ele estava subindo para pregar, e eu falei: pastor, vai com força. E depois eu me corrigi e eu falei assim: pastor, mais graça do que força. Porque a palavra do Senhor não diz os fortes herdarão a terra, mas ela diz os mansos herdarão. E sabe por quê que os mansos é que herdam a terra e não os fortes que conquistam a terra? Porque herança fala de alguém que tem que te dar. Não é você que acessa pela força. Para receber uma herança você tem que esperar. O único nas escrituras que forçou para receber uma herança, se quebrou por ter recebido antes da hora, que foi o filho pródigo. Ele falou: dá aqui a parte que me cabe. O pai dele deu e ele gastou e se perdeu. Para você ter uma herança, você precisa mais do que força, você precisa de paciência, você precisa de mansidão. Então por isso que os mansos que herdarão com força, você conquista. Mas sabe o que eu percebo? Que não são dias, e eu não quero te incentivar à tranquilidade, à preguiça cristã, não é isso? Mas eu penso que não são dias de muita força, sabe? Eu estou falando do meu coração. Quando a gente prega nesse lugar, a gente expõe o nosso coração. A gente não vai para um quarto cavar ou procurar um sermão para a igreja, mas tentar trazer para a igreja aquilo que o Senhor já falou com a gente no quarto. E eu percebo para mim que não são dias de força. Não são dias de força. E olha que para mim falar isso, minha esposa sabe. Para mim falar isso é porque o Senhor está me pegando, Flávio. Porque se tem um cara que queria agir, era eu. Acontecia um problema na minha casa, vamos agir. Na igreja, chama lá, vamos reunir. Vamos fazer, já vamos resolver. Ah, o fulano lá falou, chama o fulano, vamos conversar. E o Senhor tem dito assim: querido, tem coisas que você conquista, mas tem coisas que eu que entrego para você. E o que eu entrego para você não é com força.
O que eu entrego com você é com paciência. E sabe por que muitas vezes, mesmo em ambientes cristãos, a gente tem quebrado a cara? Porque a gente tem usado a força. Quando a gente só deveria esperar. Quando a gente só deveria esperar. E tudo que a gente força, tudo que a gente força para acontecer, não é um processo divino. Você não fica do lado da árvore forçando para ela dar fruto. Ela dá fruto no tempo dela. Herança não é você que pega, é alguém que te entrega. E para conquistar a herança, precisa ser manso. Talvez você veio aqui nessa noite pegar um modo, uma tática para você acessar coisas que você quer conquistar. Mas eu quero que você saia daqui pensando: será que o Senhor quer te entregar? Talvez muitas coisas nós queremos conquistar, mas será que faz parte do plano do Senhor e Ele quer nos entregar? Porque a terra que tanto queremos vem por herança, e herança tem que esperar, meu irmão. Herança vem, não vem na sua hora. Herança tem que esperar. Algumas coisas são heranças e não conquista. A herança só os mansos recebem. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Aleluia. Continua um pouquinho para frente. Essa não é a palavra que nós íamos. Só queria trazer esse entendimento que o Senhor colocou no nosso coração durante essa semana. Mateus capítulo 5, versículo 14. Só andar um pouquinho mais para frente aí. Filho pródigo nos deixou um modelo, querido. Toda vez que você acessa uma herança fora de hora, você vai quebrar a cara. Toda vez que você acessar uma herança fora do tempo específico, você vai quebrar a cara. Eu vou quebrar a cara. Existe um tempo específico da herança, e os mansos herdarão a terra. A palavra do Senhor diz assim: quem entendeu? Nome de Jesus. Então pense 120 vezes antes de usar a força. Veja se é hora da força ou é hora da paciência. Não troque a força pela paciência. Não troque a força pela paciência. Use da força quando for para conquistar, mas quando for para herdar, acesse a paciência. Não tente fazer a força. Porque o único que fez a força foi um filho que quebrou a cara. A Bíblia diz assim, Mateus capítulo 5, verso 14, diz: vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre um monte. Nem os que acendem uma candeia a colocam debaixo do alqueire, mas no velador. E assim ilumina a todos que estão na casa. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem ao vosso Pai que está nos céus. O Senhor chamou os que não são. O Senhor chamou os que não são para nele ser. Não quero me fazer confuso com essa frase, mas o Senhor chamou aqueles que não são. Quando Ele chama alguém que é, o que é não precisa mais dele, porque o que é já é. Agora, quando Ele chama os que não são e passa a ser nele,
Logicamente, se as coisas fluírem, não há justificativa pelo braço, porque a pessoa não era e se tornou nele. Então ele escolheu ser naqueles que não eram, para a pessoa nunca dizer que conseguiu só, mas conseguiu por ele. Quantos pegaram isso? Amém? Então ele diz assim, ó, vós sois a luz do mundo. Mas deixa eu dizer um negócio para vocês, não dá para esconder vocês. Não é que vocês vão fazer para aparecer, mas não há como esconder vocês. Vós sois a luz, e a luz não foi feita para botar debaixo, mas para botar em cima, para que resplandeça, para que apareça. Mas daí eu volto ao ponto original. Apareça, palavra meio pesada para o mundo gospel, né, pastor? Sim, mas os que não são, ele sendo nos que não são, e não aparecer já sendo e usando o Senhor. É o Senhor usando a pessoa e não a pessoa usando o Senhor. Amém? É bom deixar isso claro. Pô, fui numa igreja, visitei, o pastor estava dizendo que ia para nós aparecer, meu irmão. E ele nos escolheu para ser luz. Mas o texto diz assim, 16, assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem ao vosso Pai, que está nos céus. Ou seja, olham as minhas obras, e olhando as minhas obras, não viram dizendo assim, uau, como o Diego é bom. Não, porque como ele escolheu ser em quem não era, a pessoa glorifica ao Pai pelas obras que ela vê naquele que ele escolheu ser a luz. Quantos aqui entenderam? Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem ao Pai que está nos céus. E o que me chama atenção nesse texto, e eu quero que você preste atenção nisso, diz assim, o texto não fala, olhando para as nossas obras, glorifiquem ao vosso Deus. Mas diz, glorifiquem ao vosso Pai. Glorifiquem ao vosso Pai. Por isso que você pode tentar fazer que uma pessoa mude as obras. Você pode até tentar, eu vou acompanhar o Donato e eu quero que ele mude as atitudes dele. Você mudando as obras, sem mudar a identidade, você vai mudar essa pessoa por um tempo, mas não vai transformá-la. Porque não é para que vejam as vossas obras e glorifiquem ao vosso Deus. Não, é para que glorifiquem o vosso Pai. Então, antes de você mudar as obras, você primeiro tem que mudar a identidade, entendendo a identidade de filho. Porque não se trata de apresentar uma igreja, não se trata de apresentar um Deus, se trata de apresentar o meu Pai. E você troca, e você maqueia, como diz a minha presbítera, você perfuma o gambá, e o perfume dura até um tempo, e daqui a pouco volta o cheiro original. Por quê? Porque você mudou o exterior, mas você não mudou a essência, você não transformou a identidade. E sabe qual é o problema? Nós, enquanto corpo de Cristo, nós, enquanto igreja do Senhor nessa nação, muitas vezes temos apresentado um Deus. Mas o texto fala que ninguém glorificou ao Deus.
todos olhando as obras dos filhos passaram a glorificar ao Pai. Antes de transformarmos a nossa, nós não podemos começar o bolo pela cereja. Nós temos que começar, como foi falado aqui no começo, transformando de dentro para fora, mudando primeiro a nossa identidade, transformando e reconhecendo em entendimento aquilo que o Senhor depositou em nós, que é um carimbo, uma marca de filho. E o texto continua, ou melhor, o raciocínio aqui que eu anotei continua. Porque as obras a um Deus é por medo, temor e por um prazo limitado. Mas as obras a um Pai é por constrangimento, por amor e por gratidão e permanecem. Por isso que em ambientes evangélicos ditatoriais, os servos só funcionam debaixo do olho do coronel. Porque há um constrangimento pelo olhar de Deus. Há um medo pelo olhar de Deus e não um constrangimento pelo olhar do Pai. Quantos aqui entenderam? Há um medo pelo olhar de Deus, de um Deus, e não constrangimento em amor pelo olhar de um Pai. Porque o Pai, você obedece mesmo fora desse ambiente. Por isso que eu costumo dizer que moças que querem casar, eu costumo dizer, busquem um homem que ame mais a Deus do que você, porque você não vai estar sempre com ele. E se ele tiver temor a Deus, ele vai respeitar a aliança que ele tem com você. Para que vejam as vossas obras, mas não glorifiquem, não elogiem você, mas glorifiquem ao vosso Pai. Olha a responsabilidade que nós temos. Eu estava pensando, meu Deus, que responsabilidade. As pessoas têm que olhar para mim, olhar para o que eu faço, e elas têm que ser levadas a glorificar a Deus, ou melhor, glorificar o Pai. E eu pensei, que responsabilidade. Eu tenho que andar de um modo a quem olha o que eu faço, glorifiquem ao Pai. E eu confesso para você que essa é uma responsabilidade um tanto que pesada. As pessoas precisam ver Deus nas minhas obras e glorificar o Pai. E eu também, como ser humano, preciso ver nela Deus e glorificar o Pai. Então é um ciclo que a todo momento estão me olhando para glorificar o Pai, mas eu também estou olhando alguém para, através desse alguém, eu glorificar o Pai pela obra da pessoa, e torna-se um ciclo. E eu pensei, mas que ciclo é esse, meu Deus? Daí eu entrei numa crise esses dias, e eu pensei assim, se o acesso para glorificarem ao meu Pai é através do que eu faço, é uma linha muito fina. E agora eu quero que você entenda isso. Se o caminho para você glorificar ao Pai é através de me olhar e olhar as minhas obras, é uma linha muito fina. E se eu rompê-la, eu começo a fazer para você. Eu vou repetir. Você precisa estar contente. Você precisa estar inflamado. Você precisa glorificar o nosso Pai pelo que você vê em mim. Mas é uma linha muito fina, que eu fui constituído luz pelo meu Pai. Mas eu preciso ativar você, eu preciso que você me veja e glorifique a Ele.
E se eu romper essa linha fina, sem eu perceber, eu já vou estar me movendo para te agradar. Você entende isso? Porque eu preciso que você glorifique ao Pai. E você está triste. E você precisa glorificar o Pai me vendo. Então eu não estou mais me movendo como luz colocada pelo Pai. Mas eu cruzei a linha e comecei a me ativar ou agir para agradar pessoas. Porque essas pessoas precisam caminhar, precisam estar contentes e precisam estar glorificando ao Pai. E eu não só estou me tornando refém de pessoas, como eu estou fazendo pessoas refém de mim. Porque eu estou querendo glorificar o Pai, mas a Jaque está me impedindo com as obras dela. Logo, a Jaque vai manobrar para conseguir me agradar e me fazer glorificar o Pai. A Jaque passa a não fazer mais ao Pai e começa a fazer para mim. E nisso nós vivemos num ciclo vicioso, onde um está fazendo para o outro, e chamando isso de reino de Deus. Rompemos essa linha finíssima de ser constituído como luz, de ser constituído pelo Pai, e que as nossas obras para o Pai fizessem outras pessoas glorificarem. E nós estamos cobrando as obras dela, e ela está cobrando as minhas obras. É uma linha finíssima para eu começar a fazer para você ver, e não mais a partir de quem eu sou, filho. Fazer para cumprir as suas exigências, as suas necessidades, porque você precisa glorificar a Deus, e eu sou esse caminho que você não está glorificando a Deus por minha causa. E eu preciso que o Fabinho volte a glorificar a Deus. E qual é o caminho? Através das minhas obras, que ele glorifique ao Pai. E há uma prisão. Entenda só, querido, há uma prisão chamada opinião alheia. Há uma prisão chamada opinião alheia. Você nunca vai conseguir agradar todos. Você tenta agradar uma ala da sua família, você desagradou a outra ala da sua família. Você tenta recuperar lá a outra ala da sua família, e você já desagradou aqueles que você deixou de lado para recuperar os outros. E é uma prisão que nós nunca vamos sair, se nós não descobrirmos a nossa identidade de filho, passarmos a fazer por nosso Pai, e automaticamente quem nos coloca em cima da mesa para brilhar, não somos nós, é o nosso Pai. Porque há um círculo que nunca vai ter fim, que é a prisão da opinião alheia. Você sempre tenta fazer de uma forma e acaba matando. Eu estava falando com um colega meu que estava num pasto, e tinha lá um quero-quero, uma mãe, uma quera-quera. E ela voava para impedir ele de chegar perto dos ovinhos. E ele, muito evangélico, olhou aqueles ovinhos, botou uma tampa, um negócio para não pegar chuva, não pegar bicho nos ovinhos. Passou-se um tempo, ele voltou lá, e o dono daquele terreno falou assim: cara, foi você que botou aquela tampa em cima dos ovinhos? Ele falou: foi. Pois é, cara, a mãe não foi mais lá por causa da tampa, e você matou os 4 ovinhos. E ele me contou essa história, eu pensei assim: cara, é assim. A prisão da obra para fazer você glorificar a Deus, uma hora eu vou botar uma tampa e vou matar 4. Por isso que eu não posso perfumar o gambá.
Por isso que eu não posso mudar suas obras. Nós precisamos descobrir a nossa identidade. Porque quando nós fazemos como filho, segundo a ordem do Pai, quem nos constitui é o Pai. Quem nos coloca em cima da mesa, em lugares para brilhar, é o Pai. E quem paga a conta é o Pai. Agora, quando nós mesmos fazemos, nós mesmos temos que pagar a conta. Por isso que o meu desejo nessa noite é que nós saiamos daqui livres de sempre ficar preocupado com as nossas obras. E é claro, vale ressaltar aqui que às vezes o problema pode estar nas nossas obras. Não é que eu estou aqui dizendo e a pessoa vai sair daqui dizendo: rapaz, eu estou com a vida toda doida, mas o pastor disse que o problema é em quem está olhando, não na minha obra. O problema pode ser nas obras. Mas uma vez você descobrindo a sua identidade de filho, não entre num ambiente onde a sua obra te aprisione. O problema pode estar na obra, pode estar na obra. Muitos podem não estar glorificando a Deus pelas obras que estão vendo em nós. O problema pode estar em corrigir as nossas obras, pode estar. Vou fazer a meia culpa aqui. O problema pode estar nas nossas obras. Mas uma vez saindo daqui, restaurados em nossa identidade, não pense mais que as suas obras têm que gerar um aplaudir. Nas suas obras tem que gerar um tapa nas costas. Não. Se o problema for corrigir as obras, corrija as obras. Mas uma vez corrigindo as obras, saia de lugares de aprisionamento. Faça aquilo que o Senhor te conduz a fazer, independente se isso vai ser popular ou não. Por isso que eu disse assim: Senhor, eu quero sair dessa noite vendo o Senhor em tudo. E deixa eu explicar essa colocação. Quando eu saio daqui ativado em ver o Senhor em tudo, você precisa de muito pouco para me agradar. Você pegou isso? Se eu me tornei um cara facinho e estou vendo o Senhor em tudo, eu exijo de você muito pouco. Eu exijo de você, eu não faço você mais refém de mim, pastora. Porque, cara, eu saí daqui bobão. Eu estou vendo o Senhor em tudo. Uma borboleta pousou no meu carro, eu checa lá, maçúrio. Eu estou vendo o Senhor em tudo. Estou vendo o Senhor em tudo. E isso, mas isso não é infantilizar? Não. Não. Isso é tirar os ranços. E automaticamente libertar pessoas à nossa volta de cadeias. Porque quando nós começamos a ver o Senhor em tudo, nós passamos a não exigir muito das pessoas. Porque qualquer coisa que a pessoa faça, eu já falo: uau. Quando eu vejo o Senhor em tudo, o cara errou o tom aqui em cima, eu senti o manto aqui. O cara errou a corda, senti o manto. Mas hoje a gente se torna muito exigente e conduz o outro a essa prisão. E quando a coisa não flui da forma que a gente quer, a gente não vê Deus. Não senti, eu não senti o louvor hoje. Não senti. Por quê? Porque a gente ficou criterioso para ver Deus. E a gente tem que sair daqui facinho, meu irmão. Sair daqui facinho. Sair daqui facinho, vendo Deus em tudo. Porque a gente começa a libertar pessoas de prisões quando a gente vê Deus em tudo. Que prisões? Prisão da exigência, prisão das obras. Você não precisa fazer muito mais para me agradar, porque eu já estou vendo Deus em tudo, cara. O pouco que você faz já me satisfaz. Fez, cara, que coisa tremenda que você fez. Mas, pastor, eu não fiz nada, cara. Eu só te dei um telefonema. Cara, mas o telefonema mudou a minha vida.
Daí você desliga e, cara, esse cara é meio retardado, não é possível. Dizer que um telefonema mudou a vida dele? Não, por quê? Porque ele escolheu ver Deus em tudo. Em tudo. Daí o cara... E olha só o que que diz, mais adiante. Ainda nas bem-aventuranças, volta lá no capítulo 5, versículo 8. Bem-aventurados os quê? Os limpos de quê? Porque o quê? Sabe por que eu deixei de ver a Deus? Porque meu coração está sujo. Porque os limpos de coração, eles verão a Deus. E deixa eu te dizer uma coisa. Sabe por que o reino dos céus são das crianças? Porque duas crianças, elas brigam. E você vai lá perto e pergunta: o que aconteceu aqui? Uma puxando o cabelo da outra por causa de um carrinho, tu joga água fria para separar e separa. Eu não quero mais isso. Daí sai daquele ambiente, os dois pais falam assim: ô, cara, precisava falar assim com a minha filha? Ela tem pai, cara, seu folgado. E sai dali, um bloqueia o outro no zap, um bloqueou o outro no Facebook, e as duas crianças já estão brincando. Sabe por que o reino das crianças? Você entra em lugares no reino de Deus quando você não passa a se ofender mais, meu irmão. Quando você começar a não se ofender mais, o nível de graça do Senhor na tua vida vai estar num outro lugar. E os pais saem brigados, e as crianças já estão brincando. E as crianças já estão brincando. Por isso que Pedro, quando o Senhor pergunta assim: tá, Senhor, quantas vezes tem que perdoar? 7 vezes? 12 vezes? Mais vezes? O Senhor vira para Pedro e fala assim: cara, você está falando com quem? Você está falando com quem? Para uma pessoa normal, uma vez, 7 vezes. Mas para você, Pedro, 70 vezes 7. Por quê? Porque o que eu quero fazer com você, o seu nível de ofensa tem que estar muito menor do que o demais. Porque eu quero te constituir como pedra. Então, para os outros pode seguir um padrão, mas para você é 70 vezes 7, meu irmão. Porque aonde eu quero te levar, não cabe ofensa. Aonde eu quero te levar, Pedro, não cabe ofensa. Deixa eu te dizer uma coisa, meu irmão. Quando o Senhor tem exigido muito de você, e nós temos esperneado, é porque o Senhor quer nos levar em lugares altos. Quando nós muito somos exigidos, é o que o Senhor quer ver, até que ponto nosso coração é sujo. Porque a partir do momento que o nosso coração sujar, nós não vamos mais ver Deus. Nós não vamos mais ver Deus. Os limpos de coração, porque verão a Deus. E eu falei de sair facinho nessa noite, né? Porque muitos de nós paramos de ver Deus nas coisas, sabia? Nós paramos de ver Deus nas coisas. A gente humanizou muito o Evangelho. A gente humanizou muito o Evangelho. E eu sei que isso muito se deve às décadas passadas, onde tudo era demônio, né? Tudo era demônio. Mas ao ponto que aquele extremo não é bom. Mas também humanizar também não é bom. Hoje mais nada é demônio.
Vivemos no extremo há décadas atrás, que qualquer pessoa que chegava na igreja, chegava, conversava com o seu pastor na década de 80, de 90, falava assim: pastor, lá em casa apareceu uma empregada, uma irmã, e ela apareceu com uma fita assim, que estava Xuxa, não sei o que, demônio. Não ouve de trás para frente, meu irmão, que é demônio. Coca-Cola, então, se você virar o rótulo, é alô, diabo. E hoje muitas coisas têm entrado na nossa casa porque a gente diz assim: ah, não dá nada. Isso é radicalismo. Ou seja, um extremo é ruim, mas humanizar também é ruim. E essa falta de equilíbrio faz com que a gente chegue num ponto onde a gente não vê mais Deus. A gente não vê mais Deus. E por que que a gente não vê mais Deus? Porque só os limpos de coração verão a Deus. Faraó não viu Deus nos sinais porque ele endureceu o coração. O problema às vezes não vai estar nas obras. Sabe por que que muitos veem as nossas obras e não glorificam ao nosso Pai, como diz o texto original da mensagem? Não se... Por isso que nós precisamos sair daqui com identidade restaurada e não balizado pela nossa obra. Porque às vezes eu tenho uma obra direcionada pelo Pai, conduzida por uma ordem do Senhor, e a pastora Fran não glorifica a Deus pela obra que ela viu. Logo isso me faz ficar cabisbaixo, porque eu estou aprisionado à opinião da pastora Fran. Mas o que eu tenho que ver, que muitas vezes a pastora Fran não viu Deus na minha obra, porque ela parou de ver Deus em tudo. Por isso que eu não posso estar ligado à opinião da pastora Fran. Eu tenho que estar conectado ao Senhor em identidade. Porque independente dos sorrisos, ou dos tapas nas costas, ou dos aplausos, eu vou continuar fluindo. Porque eu não dependo de ninguém para fluir. Dan Duque, não sei se você já ouviu falar nesse cara. É um chapado também. Ele falou uma frase assim, ó, que eu anotei aqui. Ó, você pode estar num lugar frio, mas não precisa ser frio. Você pode estar num lugar morto, mas não precisa ser morto. A maior graça do Evangelho é não precisar do outro para ser livre. Você pode estar num lugar frio, mas não precisa ser frio. Num lugar morto e não precisa estar morto. Por quê? Porque a maior graça do Evangelho é você não precisar do outro para ser livre. Então, se eu descubro, por isso que o trabalho e a oração dessa noite vai ser nós sermos restaurados em nossa identidade. Porque se nós formos colocados aqui como luz, não sendo luz, sendo pelo Senhor, o Senhor nos posicionou como luz, a fim de que brilhemos diante dos homens. Estamos obedecendo ao nosso Pai. Alguns vão glorificar e outros não. Mas não parem por aqueles que não glorifiquem pelo que você faz. Porque muito do glorificar está conectado à limpeza do coração. Porque muitos pararam de ver Deus. E você pode fazer de tudo aqui, meu irmão. Você pode fazer uma pregação toda de bananeira aqui, que muitos não vão ver Deus. Não adianta. Não adianta. Não adianta. E enquanto nós não recuperarmos e restaurarmos essa nossa identidade de filho, para viver as obras que o nosso Pai quer conduzir, vamos estar sempre conectados aqueles que glorificam através do que vem em nós.
Diz assim a palavra do Senhor. Vamos caminhar aqui que o tempo está passando. Como eu vou fazer se eu não vejo mais Deus? E se eu não vejo mais Deus, como os que estão à minha volta vão ver? Mateus capítulo 11, versículo 1. Vou ler rapidinho uma história para vocês. Está sendo claro até aqui, gente? Levante sua mão, você que está pegando. Em nome de Jesus. Tendo acabado Jesus de dar instruções aos 12 discípulos, partiu dali a ensinar e a pregar nas cidades da região. Ora, quando João, no cárcere, João, aquele que anunciou o Senhor, aquele que veio antes do Senhor, traduzido em modelos eclesiásticos, o Senhor era o regional e João era o segundo, tá? E o segundo estava preso. João, no cárcere, ouviu falar das obras de Cristo. O que nós estamos falando desde o começo aqui? Glorificar ao Pai pelas nossas, o quê? Obras. E tinha um cara num cárcere ouvindo falar das obras do Cristo. Mandou pelos seus discípulos, os discípulos de João. João chamou e mandou pelos seus discípulos. Pergunta-lhe assim: és tu aquele que havia de vir ou havemos esperar outro? Um cara que disse assim: eu batizo vocês com água na base do arrependimento, mas aquele que vem após mim é mais poderoso do que eu, e eu não sou digno de levantar-lhe as alparcas. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. Esse cara, preso numa cadeia, num cárcere, ele falou para os discípulos, ouvindo falar das obras, que é o que nós estamos falando aqui, ele foi e mandou perguntar para o Senhor, pergunta lá, meus discípulos, pergunta lá para o cara, se ele é o cara, ou nós temos que esperar outro. E o texto continua dizendo assim, respondeu-lhe Jesus, ide contar a João as coisas que vocês ouvi e vede. Os cegos vêm, os coxos andam, os leprosos são purificados, os surdos ouvem e os mortos são ressuscitados. E aos pobres é anunciado o evangelho. E ele continua dizendo, e bem-aventurado é aquele que não achar em mim motivo de tropeço. Agora, olhe para cá. Vamos traduzir essa história de forma rápida. Aquele homem que anunciou o Senhor com firmeza, ele estava preso numa cadeia, ouvindo falar das obras que o Senhor estava fazendo. Chamou os discípulos dele e falou assim, cara, vai lá e pergunta para ele se ele é o Cristo ou nós temos que esperar alguém, um outro. Se nós temos que esperar outro ou é ele o cara? E o Senhor falou assim, queridos, vem cá. Olha o que vocês estão vendo. Os cegos, eles vêm. Os coxos são curados, os paralíticos andam, os mortos são ressuscitados, e todos os pobres estão recebendo a mensagem do Evangelho. Eu quero que você pegue uma coisa no seu espírito, escute isso. Jesus deu duas respostas. Versículo 5: os cegos vêm, os coxos andam, os leprosos são purificados, os surdos ouvem. Os mortos são ressuscitados e aos pobres é anunciado o Evangelho. E Jesus deu a segunda resposta, dizendo assim, bem-aventurado é aquele que não achar em mim motivo de tropeço. A primeira resposta o Senhor deu para os discípulos do cara, os discípulos de João, dizendo assim, ó, vocês viram e ouviram tudo que está acontecendo, então glorifiquem
voltando lá ao texto original da nossa mensagem aqui, glorifiquem ao Senhor pelo que vocês estão vendo, as obras que eu estou fazendo. Quantos aqui entenderam? Agora, o versículo 6, ele fala para João. O versículo 6, o recado é para João. Ele diz assim, ó: e bem-aventurado é aquele que não achar em mim motivo de tropeço. Bem-aventurado é aquele que não achar em mim motivo de tropeço. Fala isso para João. Porque João estava assim na cadeia. Ah, o cara está lá, o ministério do cara está bombando, está pregando por aí, tive fome e não me deste comer, estive preso e não fosse me visitar, e eu estou aqui e ele não veio me visitar. É um hipócrita mesmo esse Jesus. João lá preso, jogado, e ele virou assim: cara, vocês estão vendo o que eu estou fazendo. Para vocês, glorifiquem ao Senhor. E para João, diz para ele assim, ó: bem-aventurado é aquele que não encontra em mim pedra de tropeço. Bem-aventurado, fala para João não parar em mim. Porque ele está vendo a coisa bombando aqui fora e ele está na cadeia. Então pede para esse cara e diz para ele que bem-aventurado é aquele que não encontra em mim pedra de tropeço. Porque João já estava tropeçando na sua fé diante do movimento do ministério de Cristo. Bem-aventurado é aquele que não encontra em mim pedra de tropeço. E sabe o que difere? E eu queria trazer esse entendimento nessa noite. As obras que você vai ouvir ou ver, de duas uma: ou é para você glorificar, ou é para você tropeçar. O que você está vendo à sua volta, ou é para você glorificar, ou é para você tropeçar. E qual é a diferença do glorificar e do tropeçar? A cadeia. Quem está livre, glorifica pelo que vê. Quem está preso, sempre vai encontrar nas obras que vê uma pedra de tropeço. Precisamos ser libertos de cadeias nessa noite. Precisamos ser libertos de cadeias nessa noite. O que difere os discípulos que glorificaram de João, que recebeu o recado dizendo: bem-aventurado aquele que não encontra em mim pedra de tropeço, é porque um grupo estava livre e o outro grupo estava preso. Enquanto você estiver na cadeia, meu irmão, tudo que você vê à sua volta vai ser motivo de pedra de tropeço. Para os discípulos livres, glorifiquem pelas obras que estão vendo. Eu sei que João está pilhando vocês, mas vocês estão vendo aqui, é ele que está inflamando vocês. Para mim, vim perguntar se eu sou o Cristo, mas olha os milagres. E para João, manda um recado: bem-aventurado é aquele que não encontra em mim tropeço. Logo, não é a obra que tem que mudar, é a cadeia que tem que romper. Quantos pegaram isso? Logo, não é a obra que tem que mudar, é a cadeia que tem que romper. Enquanto a visão por trás das grades é sempre mais cativa. Enquanto nós estivermos atrás das grades, tudo que nós vermos, tudo que a gente vê, vai ser motivo de tropeço. Mas quando a gente sair da cadeia que nos aprisiona, a gente vai começar a glorificar por aquilo que outrora a gente criticava. O que difere? O glorificar não é a obra que tem que mudar, é a cadeia que tem que romper. E sobre cadeia, para encerrar nesses minutinhos que eu tenho, eu aprendi uma história sobre cadeia com Paulo e Silas. A história conta de um carcereiro que depois toda a sua casa se converteu. Mas daí eu te pergunto, quem conhece a história de Paulo e Silas? Paulo e Silas, o carcereiro e toda a sua casa se converteu. Mas daí eu te pergunto,
A conversão da família, a conversão do carcereiro, foi antes ou depois do terremoto? Ué, vocês levantaram a mão dizendo que conhecia a história, pô? Depois do terremoto. A conversão do carcereiro e de sua família foi depois do terremoto. Sabe por quê? Sabe por quê? Que a conversão do carcereiro foi depois do terremoto? Porque sobre cadeia existe uma máxima estabelecida no reino de Deus. Você não consegue salvar ninguém enquanto você está do lado de dentro. Você só consegue salvar os outros quando você está fora da cadeia. Isso é uma máxima estabelecida no reino de Deus. E a gente tem visto muitos de nós pelo caminho tentando salvar pessoas, mas na verdade a gente tem puxado as pessoas para dentro da nossa cela. Porque a família do carcereiro, mesmo com Paulo e Silas, que eu não sou nem perto da unha dos caras, eles esperaram o movimento do Senhor, o terremoto, o romper das cadeias, para então salvar aquela família. Você só pode salvar alguém se você está do lado de fora da cadeia, meu irmão. Enquanto você está dentro da cadeia, o máximo que você vai conseguir é puxar pessoas para a sua cela. Não, mas eu estou tendo ambientes bacanas e estou conseguindo tirar a pessoa. Não, não, não. Você está conseguindo tirar a pessoa da cela A e você está conduzindo a pessoa para o pavilhão B do presídio. Mas liberto ninguém está. Porque para tirar a pessoa da cadeia tem que estar do lado de fora. Não tente salvar o mundo se você não se salvou. Não tente inflamar ninguém se você não está inflamado. Para que quando acontecer o terremoto e as cadeias caírem, resplandeça a luz diante dos homens e passem a glorificar o Pai pelo terremoto. E o texto fala: ora, o carcereiro, tendo acordado depois do terremoto e vendo as portas abertas, tirou a espada e ia se suicidar. Olha isso. O texto fala que depois do terremoto as grades foram rompidas, o carcereiro viu as cadeias abaixo, pegou a espada e ia se suicidar. Sabe o que eu aprendo? A pior cadeia não é a física, é a espiritual. Que mesmo sem cadeia, o carcereiro mostrou que ele que era o verdadeiro preso. Ele que estava aprisionado. Sabe o que eu fico constrangido? E isso é muito sério, que a maior prisão não é física, é espiritual. É porque assim, ó, nós lutamos para ter algo, nos cansamos atrás de algo, gastamos saúde atrás, justificamos que a nossa tristeza é por não ter, e quando temos, continuamos vazios. Continuamos tristes. Isso demonstra que a nossa cadeia não era física, a nossa cadeia era espiritual. Porque mesmo depois que as grades caíram, o carcereiro tentou se matar. Não sei se você já aconteceu com você, mas o Senhor me pega. De vez em quando a gente faz ações sociais, e nas ações sociais, você percebe que o pobre é você. Nas ações sociais você percebe que o pobre é você, meu irmão. Que reclama quando fura um pneu. Enquanto uma mãe tem 5 filhos e pega 4 ônibus para ir para trabalhar e deixa o filho com a vizinha. Em ações sociais você percebe que o pobre é você. E a gente lutando para derrubar a cadeia fora, quando a maior cadeia está aqui dentro e precisa ser destruída nessa noite. A ótica de quem está dentro da cela é sempre diferente. Fala para João que não veja em mim pedra de tropeço. Fala para ele trazer a memória, como diz o livro de Lamentações,
traz à memória aquilo que pode dar esperança a ele. Lembra do que ele fez e daquilo que ele foi marcado. Eu sei que agora está ruim, mas pede para ele não tropeçar naquilo que está acontecendo aqui fora. Porque a ótica da cadeia é sempre diferente, meu irmão. E sabe o que eu percebo? E não sei se você conhece pessoas assim. Você liga para a pessoa, ela reclama do clima. Você liga no outro dia, ela reclama do governo. Você liga no outro dia, ela reclama da eleição. Você liga no outro dia, ela diz que queimou a máquina de lavar. Ela nunca te dá um papo bom, uma notícia boa. Por quê? Porque tudo que está à volta é pedra de tropeço para quem está dentro da cela. Você entende isso? Nós precisamos limpar o nosso coração, porque só os limpos de coração que verão a Deus. Feche os seus olhos, como você está? Quando você está preso espiritualmente, você não pode libertar ninguém. Você no máximo prende o outro, como o carcereiro fez com Paulo e Silas. E o interessante é que quando as cadeias se romperam, o carcereiro virou para Paulo e Silas e falaram assim: fica mais um pouquinho, convém que vocês comam na minha mesa. A diferença é essa: quando nós somos libertos de prisões espirituais, nós tiramos pessoas de celas e conduzimos pessoas para a mesa. Aquele homem virou para Paulo e Silas e falou: fica na minha casa, senta aqui comigo na mesa. Porque ele já não mais queria se matar, não mais estava preso, cativo em prisões espirituais. Os limpos de coração verão a Deus. Pai, em nome de Jesus, nós queremos o teu toque nessa noite.